Paris era filho de Príamo e Hécuba, reis de Troia. Nos últimos dias de gravidez, Hécuba sonhou que dava luz a uma tocha que incendiava a Troia. Consultou Ésaco, filho bastardo de Príamo, que, inspirado por Apolo, confirmou que a criança seria a ruína da cidade. Os reis, então, entregaram o recém-nascido ao pastor Agelau, ordenando que o abandonasse no Monte Ida, o que foi cumprido à risca pelo fiel servo. Mas 5 dias após, precisando regressar ao local, o pastor encontrou uma ursa amamentando o menino. Impressionado, Agelau entregou-os aos pastores do Ida para que o criassem. Paris cresceu forte. De excepcional beleza, distinguia-se pela elegância, diplomacia e coragem com que defendia seu gado dos ladrões e dos animais selvagens. Conforme Junito Brandão, recebeu o epíteto de Alexandre, que significa o protetor dos homens, ou em outra interpretação mais popular e mítica, o que protege o rebanho, ou o homem protegido, por não ter morrido quando foi abandonado. Paris amava e orgulhava-se de seu rebanho. Um dia, num torneio em que atuava como juiz, viu um de seus touros, acostumado a muitas vitórias, ser vencido por outro. Lá do Olimpo, os deuses assistiam o embate, sabendo que o animal adversário era ninguém menos do que o grande deus da guerra, Ares, metamorfoseado, buscando diversão. A imparcialidade do julgamento de Paris na ocasião, declarando seu próprio touro perdedor, fez com que Zeus o designasse para juiz numa questão tão delicada que nem os próprios deuses ousavam julgar. Tudo começou quando Eris, a discórdia, não convidada a participar da grande festa de casamento de Tétis e Peleu, deixou cair no local da cerimônia uma maçã de ouro com a mensagem: a mais bela das deusas. Na festa estavam todos os deuses, inclusive Hera, Atena e Afrodite. Nenhum dos deuses se atreveu a assumir a responsabilidade da escolha. Diante do impasse, Zeus incumbiu Hermes, seu mensageiro, de conduzir as 3 deusas ao Monte Ida, onde um jovem tão belo quanto sábio nas questões do coração saberia, certamente, decidir. Aí sim já não importa o que chegue. También lo voy a disfrutar, sea bueno, sea malo. Pero si solamente estoy diciendo voy a aprender a ser feliz con algo o a disfrutar algo, cuando tenga esto que me hace falta, pues ahí no estoy aprendiendo a, digamos, a movilizar el músculo del gusto de las cosas. Sí, a donde vayamos, nos llevamos. ¿Sí? Viajemos al país que vayamos, vamos con nosotros mismos. Y nuestra felicidad o el gusto no va a depender que nos reciban bien o mal, va a depender es de la actitud que tengo frente a lo que me presenta la vida. ¿Sí? Por eso Viktor Frankl decía, nos pueden quitar absolutamente todo, dinero, títulos, prestigio social, todo, nos lo pueden quitar, pero solo algo es inamovible del ser humano, la forma que tenemos de recibir una situación, de percibirla, de reaccionar frente a algo. Eso es algo que no lo puede quitar nunca. Entonces, ¿a qué voy con esto? A que no nos quedemos con una luna mutable en imaginar que ya vendrán tiempos mejores, en donde allá sí podremos ser lo que queremos ser. Esto es todo lo contrario. Al estar Júpiter en Tauro con el Nodo Norte, está diciendo, es aquí y ahora, en este instante, hoy, con lo que tengo en mi bolsillo, ¿cómo puedo disfrutarme este día? El milagro de despertar y de tener opciones y de poner en práctica la función que no nos pueden quitar nunca, de decidir, de reaccionar frente a un tema, ¿cómo lo voy a usar? Y ahí es donde Júpiter en Tauro empieza a dar todo su esplendor. Seguindo
Ainda.